grama do vizinho sempre parece mais verde. Não é raro a gente ver por aí quem tá sempre esperando o amanhã para poder viver ou ser feliz e sempre acha que o futuro vai ser melhor não aproveitando o mais importante, que é o agora. Aquele cara que sempre acha que o problema é o lugar e não ele. No futebol também não é diferente. Dezenas de jogadores estão em um clube sempre pensando que eles não conseguem isso ou aquilo porque eles não estão jogando no clube certo. Acreditam que se trocarem de time vão conseguir ter melhor sorte, sem entender que o lugar onde ele está pode ser justamente o que faz ele tão diferente. Gustavo Henrique era um dos melhores zagueiros do país, jogando pelo Santos, amado pela torcida, na mira da seleção brasileira e de clubes da Europa, ele tinha tudo para escrever uma linda história no Peixão, mas ele preferiu virar as costas para o Santos quando o clube e a torcida mais precisaram do jogador. E o que aconteceu com ele por conta disso, bom, pode servir de lição para muitos outros que ainda estão no Santos. Mas você sabe o que foi que aconteceu com ele? Sabe do que é que eu tô falando? Fica tranquilo que eu vou te explicar tudo no vídeo de hoje. Mas antes, é claro, eu quero te pedir que se você não é um inscrito ainda aqui no canal, se inscreve agora para apoiar o nosso trabalho e assim você recebe mais vídeos como esse aqui, beleza? Agora chega de conversa, roda a vinheta aí. Vamos lá, diretor. Pois você sabia que dá para você transformar todo o conhecimento que você tem de futebol em dinheiro no seu bolso? É verdade, pô. Se você manja muito de bola, sempre sabe quem vai ganhar, quem vai perder, quem vai fazer gol, quem é que vai ser campeão. Cara, transforma esse conhecimento em dinheiro no seu bolso. Se cadastra agora lá na 1xBet, porque assim você ganha 100% de bônus no primeiro depósito, beleza? Então corre lá agora, o link tá na descrição e no primeiro comentário. E ó, a 1xBet tem as melhores odds do mercado, hein? Então não adianta ir pra outro lugar. Se quer ganhar, é na 1xBet, beleza? De dezembro de 2019. O Santos enfrentava o Flamengo com o Campeonato Brasileiro já decidido. O Flamengo era o campeão e tinha feito uma campanha completamente absurda. Tão absurda que o Santos, que foi vice naquela temporada, não conseguiu alcançar o rubro-negro do Jorge Jesus. Mas naquela tarde de domingo, os comandados do Sampaoli na Vila Belmiro dariam o troco no time do Jorge Jesus. O Santos enfiou 4-0 no Flamengo, que se preparava para disputar um Mundial de Clubes. A verdade é que o Flamengo, já campeão e de olho no Mundial, não se importava muito com aquela derrota, e o Santos também não tinha lá motivos para comemorar, não aquele dia. No fim da partida, o zagueiro Gustavo Henrique, que era titular absoluto do time e um dos melhores do Brasil, sendo pedido por alguns até na seleção brasileira, fazia o anúncio naquele dia que ele não permaneceria no Santos na próxima temporada, não iria renovar o seu contrato. Com o contrato no fim, a ideia dele era procurar novos ares. A torcida ficou muito chateada, mas dava para entender o lado do atleta também, que buscava o melhor para sua carreira, e no Santos ele já tinha vivido glórias e decepções. Ele acreditou então que merecia mais, que podia mais. E eu não tô aqui para dizer se ele podia mais ou merecia mais, só o que eu posso dizer com certeza é que as coisas aconteceram bem diferentes do que ele imaginava. Ah, isso é bem verdade, viu? O Gustavo Henrique Vernes, mais conhecido apenas como Gustavo Henrique, nasceu em São Paulo em 24 de março de 1993. O Gustavo teve uma passagem curta na base do Vitória, mas ele chegou ao Santos com 14 anos em 2007. Passou 6 anos na base do clube e subiu para os profissionais em 2011, mas voltou várias vezes para a base, só se firmando em definitivo entre os profissionais no ano de 2013. Ele viu no time do Santos passarem craques e bagres, viu surgirem promessas e também grandes ilusões. Pelo tempo que ele passou no Peixão, ele sabia tudo de Santos. Um clube acostumado a revelar talentos no ataque, mas que frequentemente também revela lá seus bons valores na defesa, como era o caso do zagueirão. Mas, como já diz o ditado, o santo de casa não faz milagre, nem no Santos. E por isso mesmo, Gustavo nunca foi tão valorizado quanto merecia na Vila Belmiro. O Gustavo Henrique até podia dizer que era desvalorizado no Santos, mas não era pelo seu futebol. Sempre que jogava, estava bem, mas tudo que cercava o zagueiro era complicado, como por exemplo, as frequentes lesões. E olha que ele tinha sido um daqueles jogadores incríveis na base, inclusive com passagens pela seleção brasileira. No profissional, ele também não decepcionou. Foi bicampeão paulista com o Peixão, duas vezes colocado na seleção do campeonato estadual, mas foi ficando no Santos com aquela fama de zagueiro que faltava aquele quê a mais, sabe?
Talvez esse que a mais fosse justamente a regularidade, uma temporada sem lesões em que ele fosse titular. Em 2018, com o contrato dele perto do fim, já no final daquele ano, ele vinha sofrendo com muitas lesões e estava praticamente descartado pelo Santos. O gigante da Vila Belmiro tratava o jogador como fora dos planos. Não era interesse do Sampaoli contar com o zagueiro, não o conhecia. Ele procurou a diretoria do Santos 3 vezes para renovar o seu contrato, que iria até janeiro de 2020. O Santos não respondeu o jogador, ignorou ele por 3 vezes. Ele se apresentou para o Sampaoli nos treinos, deu a vida, mostrou que merecia jogar e se tornou, nas mãos do argentino, titular e um dos melhores zagueiros do país, peça fundamental naquele Santos vice-campeão brasileiro. Quando faltavam 2 meses para encerrar o seu vínculo com o Santos, ele decidiu que não queria mais renovar quando o Santos então o procurou. E olha que a diretoria, tentando forçar uma renovação, até pensou em afastar o atleta do grupo, mas o Paulo Autuori resolveu intervir e disse: olha, a culpa de não ter renovado com ele foi da diretoria, então se for para afastar alguém, comecem comigo, já que eu era o responsável pela renovação do jogador. Uma baita atitude do Paulo Autuori. O Gustavo Henrique continuou jogando e dá para entender a mágoa do atleta com a diretoria por não ter renovado quando tinha essa possibilidade. A diretoria errou com ele, para valer, mas a torcida ficou extremamente magoada por ele não ter ficado no clube. Acharam que ele até iria para a Europa, mas ele rompeu com o empresário dele e acabou acertando com o Flamengo. E aqui tem 2 lados nessa história, e de verdade mesmo, se fosse eu o jogador, faria igualzinho. Afinal, a diretoria esnobou o cara quando ele tentou renovar o contrato, e quando eles perceberam que ele estava bem e os outros clubes como Palmeiras e Flamengo queriam contratar o jogador, aí resolveram então correr atrás dele. E ele ter negado o Santos quando a diretoria veio atrás dele já tarde demais, seria muito justo e correto, mas a torcida do Santos e a sua lenda de mandar má sorte para jogadores que saem pelas portas dos fundos, bom, acabou fazendo mais uma vítima. O Gustavo Henrique deixou o Santos com a torcida extremamente chateada e o presidente colocando lenha na fogueira. Ele chegou ao Flamengo, viu a dupla de zaga titular ser desmanchada, o Rodrigo Caio se lesionou, Pablo Mari foi embora e era dele total responsabilidade de entrar no time e jogar. Cá entre nós, isso não seria problema, né? O Gustavo Henrique era um dos melhores zagueiros do país, chegou no Flamengo com esse status. Tinha moral para assumir essa responsabilidade no Flamengo, só que deu tudo errado. O Gustavo parecia o tempo inteiro nervoso, parecia que estava sentindo o peso de jogar no Flamengo, e olha, não deveria, já que jogar no Santos impõe pressão tão grande quanto. Mas o jogador parecia ter desaprendido a jogar bola, fez com o Léo Pereira naquele momento uma das piores zagas da temporada. Entrou na mira da torcida, passou a ser motivo de piada, e de grande contratação ele acabou sendo um jogador que a torcida ergueu as mãos pro céu quando ele saiu do time e foi pro Fenerbahçe da Turquia a pedido do Jorge Jesus, que foi também quem pediu a contratação dele pro Flamengo. No clube turco ele chegou e no começo fez algumas partidas, mas aos poucos foi perdendo espaço e acabou ficando mais no banco que qualquer outro zagueiro do elenco. Para piorar, o Jorge Jesus saiu do clube turco, foi pra Arábia Saudita, o Gustavo Henrique ficou e a notícia que se tem é que ele tá fora dos planos do treinador e tá praticamente descartado do Fenerbahçe para a próxima temporada. Foi inclusive ventilado uma volta dele ao futebol brasileiro para jogar pelo Internacional, só que a janela já tá praticamente fechada e ele não acertou com o Colorado. O Gustavo saiu do Santos acreditando que ele poderia ser mais valorizado em outro clube, mas nunca recebeu o mesmo status em outros times que ele passou como ele teve no Santos em 2019. A verdade também é que ele parece outro jogador. É difícil dizer se a atitude dele foi certa ou errada, mas não é errado falar que o jogador viu tudo dar errado depois que ele saiu do Santos. Ele ganhou títulos pelo Flamengo, teve experiências na Europa pelo Fenerbahçe, mas não conseguiu se firmar em nenhum desses clubes. É um baita de um zagueiro e, na minha opinião, ele foi bem injustiçado no Santos. Inclusive, depois que ele saiu, chegou a brigar com o presidente da época no Santos através das redes sociais, quando o mandatário, segundo o próprio Gustavo Henrique, estava tentando jogá-lo contra a torcida por ele não ter ficado no Santos. Sem caráter, foi pro Flamengo e passou o empresário para trás. O Gustavo Henrique prometeu para mim que o Santos teria prioridade, mas ele sumiu e foi embora pro Flamengo. Quem sai do Santos pela porta dos fundos tem dificuldade de vingar em outros clubes. E o Gustavo Henrique ficou pistola com essa declaração, respondeu, chegou a ter o apoio inclusive do Bruno Henrique, que também estava no Santos e foi pro Flamengo,
E sempre é bom ressaltar que o José Carlos Pérez acabou empichado da presidência do Santos. Já o Gustavo Henrique, com 30 anos, fora dos planos do Fenerbahçe, bom, pelo menos de acordo com as notícias, não seria uma loucura ele pensar numa volta pro Santos. Quem sabe para tentar reencontrar o seu bom futebol e ajudar o time que o revelou. Na situação atual, não seria loucura, né, torcedor? Mas e aí, o que você pensa? Aceitaria o Gustavo Henrique de volta? Acha que ele podia ajudar o Peixão? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. E cara, você se lembra do Renatinho, uma promessa do Santos? Era o novo Robinho na Vila Belmiro? Pois bem, a gente fez um vídeo sobre ele aqui, você viu o que aconteceu com ele? Clica aqui que eu te conto melhor essa história.